Começando mais esse vídeo, galera. Mas antes disso eu quero mostrar para vocês como é que vocês chegam nesse lugar. Vocês vão vir em direção ao povoado da Guiada e pegar a pista direto dentro da Lagoa Redonda. Onde muita gente se confunde. Para cá, do lado esquerdo, você vai para o povoado da Lago Máquina de Crioulo. Para cá, seguindo na direção daqui dos coqueirais aqui, na pista reta, você vai para Santa Isabel, para o Tigre, que já faz parte do Pacatuba, ok? E para cá é o lado que você vai pegar para ir para a cachoeira, onde nós vamos fazer nossa aventura, ok? Vai conhecer esse local por causa daqui, dessa tartaruga que representa o simbolismo da cidade de Pirambu, e dessa placa aqui chamada Lagoa Grande, que dá acesso a outras lagoas aqui que ficam nessa região. Então vamos lá. Meus amigos, tem que ter muita coragem para desafiar a natureza. Indo mais adiante de motocicleta, parece que o desafio à natureza dessa vez não teve sucesso, pois a moto acabou virando numa das pistas de terra, onde se estreitou mais a mão. Mas nada disso tirou o bem dessa imensa aventura. Caminhando cerca de 15 minutos pela estrada de terra, já se era possível escutar as primeiras formigueiras de água da cachoeira. Esse barulho contínuo era incrível, e deixava-me cada vez com mais vontade de chegar ao objetivo da vida. Agora a parte do bando. E agora, pessoal, eu cheguei aqui depois de uma trilha de 15 minutos no destino predileto, o destino que eu chamei vocês, ó.